Olá amigos do canal de Tudo Um Pouco, estamos aqui de volta para mais um vídeo. Eu pensei em não fazer a introdução aqui, mas como eu filmei, que vocês vão ver o vídeo aí em seguida, o vídeo todo em loco, né? E eu não fiz a introdução, eu vou fazer aqui a introdução. Então, se inscreve aí, né? Deixa o joinha, comente, compartilhe. E vamos nos emocionar de novo, porque o primeiro vídeo que eu fiz aí, a respeito desse assunto das caixas de som, de música, né, de áudio, ele meio que, pro meu caso, para esse canal aqui, que é pequeno, ele viralizou ali, ele está numa audiência bem... nas últimas 48 horas ele simplesmente está sendo visto por centenas de pessoas, coisa que nenhum vídeo desse canal conseguiu até hoje. Talvez seja pelo que eu transmiti ali no vídeo, né? Ou porque as pessoas realmente gostam, amam a música, né? Amam os equipamentos de música, né? De áudio, de som, né? E como eu tenho dito ali, eu vou botar no título aqui, eu vou deixar no cardzinho aqui em cima o outro vídeo, a música é, assim, para as pessoas entenderem o que é a música forte e poderosa, né? Ela é quase, assim, no sentido sexual, um orgasmo, né? Então, o som parrudo, esse som forte, envolvente, de músicas agradáveis aos ouvidos, né? Elas soam mesmo como se fosse um ato sexual. Então, essa sensação você consegue ouvindo, por exemplo, quando você está numa boate, você sente aquela volúpia, né? E quando você está num evento aí, num mega evento aí, ou show de música, ou ouvindo música à toa por aí, mas com um volume alto, com uma música boa, né? Você tem essa sensação, né, de prazer e de que você realmente está num ambiente que te agrada, né? E a música te faz pregar nesse lugar, né? E uma música poderosa, violenta, assim, do ponto de vista sonoro, que faz teu corpo, o peito, né, ficar com aquela ansiedade, né, quando você chega na frente dos aparelhos, dos equipamentos, falta respiração, né? Então é mais ou menos por aí. Então a música e os equipamentos de áudio modernos têm essa coisa, principalmente para vocês aí que estão aprendendo a ouvir música, né? E aos mais experientes que já ouviram de tudo, mas não tiveram acesso assim pessoal a equipamentos, né? É bom que veja esse tipo de vídeo para, quem sabe você pode ter de novo aquilo, né? Ou adquirir um equipamento desse assim poderoso, fazer você mesmo, né? Seria legal, né? Mas tá bom, chega de conversa agora aqui. Vocês sigam o vídeo aí, mas não deixe de se inscrever, comente, compartilhe, né? Transmita um pouquinho da tua vida, da tua realidade na área específica aqui, na área sonora, som, música, áudio, né? O que você tem para contar aí? Tá bom? Assista o vídeo agora aí, espero que goste, deixa o joinha e comente. E a gente se vê no próximo vídeo aí, né? Mas assista agora todo o vídeo aí. É bem legal, eu botei um som aí para vocês conhecerem essas caixas que tá aqui no cardzinho aqui, ó. Que realmente elas funcionam, que elas não são de mentira, elas são de verdade mesmo, e são bem pesadinhas, né? Em todos os sentidos, tá bom? Segue o vídeo aí. Legal? Joinha. Threat of war looms. We will restore the House of the Dragon to its proper glory.
Ouviram? Quem de vocês aí que está ouvindo ou vendo este vídeo não gostaria de ter o som de uma boate na sua casa? Sentir a vibração? Diz aí. Quem não se arrepia com o som de uma boate, com o som de um cinema? Vocês viram a introdução ali que eu deixei de uma pequena pedacinho da propaganda? Esse som metálico parece que entra nos ouvidos da gente no cinema, nas salas de cinema. Aqui você ouve isso perfeitamente. Você se transporta para uma sala de cinema. Porque nesses casos aqui tem o que? Potência, né? Som vibrando e qualidade, alta fidelidade do som. Você sente isso como se estivesse realmente numa sala de cinema. E a potência te remete ao tempo todo a uma boate, a uma sala de som. Quem não gostaria de ter isso na sua casa para fazer uma festinha? E ligar o volume e explodir em alegria. Quem? Esse tipo de equipamento é possível te transportar para esses ambientes, né? E como vocês viram ali, eu mostrei propósito ali, botei aquele plástico ali rasgado ali, para você perceber que há um deslocamento sonoro violento de ar dentro dos dutos que sai de dentro das caixas de som, né? E esse ar é o que realmente faz vibrar tudo ao redor, né? Por exemplo, se você botar a perna na frente desses alto-falantes, é o mesmo efeito que você faz quando você está na frente das caixas de som de um evento grande aí, né? Que arrepia os pelos, né? Tu sente a perna vibrar, a roupa vibrar. E é exatamente isso que acontece quando você coloca som assim. Essa experiência pessoal, né, individual, ela hesita, ela é quase como um orgasmo. É algo maravilhoso você sentir que realmente a música e os equipamentos de música, eles te transportam. Eu, quando tenho vontade de ouvir som mesmo, de verdade, eu venho aqui em cima, na parte superior da minha casa, ligo esse aparelho aqui, esse equipamento todo, e faço esse som me transportar para o que eu já deixei de fazer, ou faço muito pouco, que é ouvir música, estar no meio de rodas de pessoas, vivendo o som, né? Como vocês viram, eu estava tocando aqui uma Deep House, né? Que é muito característico da Europa, né? E do Brasil também, né? Que foi muito acolhido pelo Brasil.
A Deep House é um tipo de música violenta, forte e ao mesmo tempo agradável ao ouvir a batida, né? E isso transporta realmente a gente para o ambiente que a gente gostaria de estar, né? Tá aí, o vídeo aqui, esse vídeo, né? Eu não fiz a introdução ali, até para não atrapalhar. Eu vou fazer a introdução, aí vocês viram, vou fazer a parte da introdução ali, para deixar, ou no final agora, né? Eu vou fazer no final aqui, que se você não se inscreveu no canal aí, se inscreva, ative o sininho, comente, compartilhe. E eu vou procurar fazer mais alguns vídeos. Eu sei que a música, o áudio, o som, ela talvez seja a coisa mais impactante na vida de todo mundo. Principalmente na faixa aí dos 15 aos 50 anos. A música faz, e o som, o áudio, faz uma diferença tremenda na vida das pessoas. As memórias deixa eu desligar aqui. As memórias, né, que vem na cabeça das pessoas, a música transporta para isso com uma facilidade tremenda. E a música, quando você ouve ela vibrando no teu corpo, porque tem uma coisa a respeito da música e do som, né? O som mesmo é aquele que a gente ouve. O prazer do som é quando o corpo vibra junto com a música. Ou seja, a gente ouve música e o corpo vibra. Esse é o fato que esses aparelhos fazem. É como se fosse um estrondo. A gente sente a vibração, né? E hoje a gente perdeu isso. Nós estamos acostumados a ouvir som aí em smartphone, fone de ouvido, mas isso não é a mesma coisa. O som a gente tem que ouvir, mas para sentir o som é só assim. Você tem que vibrar teu corpo, né? Você tem que saber que está vindo uma coisa impactante contra você. E a música agradável faz isso. Qualquer música, não importa. Ela faz isso com a gente. E o som de alta qualidade, de alta potência, te remete a esse ambiente de devaneio, né? Tá bom, amigos? Se inscreva aí no canal, ative o sininho, comente. E diz aí que diferença faz a música e a música de alta qualidade na tua vida. Não importa o gênero de música, mas a música, o som, o áudio. Tá bom? Eu estou fazendo o vídeo porque eu vi que todo mundo gostou da história dessas caixas aqui, dos aparelhos que eu faço, que eu já fiz, que eu não faço mais. E eu resolvi botar aqui o áudio para mostrar que isso aqui realmente funciona. Não é fantasia, não é fake, é a realidade. Tá bom, amigos? Se inscreva aí, deixa um comentário, fale, converse com todo mundo aí, né? O canal, com esses vídeos, ele pode crescer. Tá bom? Um abraço a todos. E até o próximo vídeo.